E falando em safadeza, Paul McCartney... Desculpa, essa não foi tão boa, né? Mas essa é... O link é mais real, o né? O link é mais real, porque teve safadeza mesmo. Teve safadeza mesmo. Eita! Paul McCartney revela relação íntima entre os Beatles. Masturbação juntos. Paul McCartney revelou detalhes da relação entre os integrantes dos Beatles em revista, em entrevista à revista CJ... JQ. É JQ, eu. Que masturbação juntos é um nome bonito pra rodinha de punheta, é, né? É, rodinha de punheta. Meu bem. Olha lá, olha, é dia dos Beatles. Toque uma punheta retada. Meu Deus do céu. Senhor, que coisa beleza. Me leva. Toque, vou dar uma gozada. Olha lá, olha lá. Tá vendo só? Meu bem. Tava na agulha ali. É, tava na agulha. Já tava na playlist do Shoes. Na playlist do Shoes, cara. Na playlist do Shoes. Mas será que é sugestivo? Vamos lá, vamos saber no final do programa. Entre os assuntos, o músico falou sobre masturbar ao lado de John Lennon. John Lennon, cara, foi assim. Aí ele falou, entre aspas, estava na casa do John e era um grupo pequeno, em vez de ficar bêbado da festa, eu nem sei se íamos passar a noite, nós estávamos sentados em nossas cadeiras e as luzes estavam apagadas, alguém começou a se masturbar, então todos fizemos... Com a luz apagada, como você percebe que alguém está se masturbando, Leandro Vera? Cara, tem um barulhinho ou não? Será que às vezes está roçando na sua perna? É o zíper abrindo, deve ser isso. Ah, é o zíper abrindo, cara. Ou também os Beatles eram hippie pra caramba, né, cara? Devia haver aquele cheirinho de polenguinho, né, mano? Ah, eles estão brincando de mestre mandou, alguém mandou punhetaram todos. É, mas que vocês não? Vão falar que isso nunca rolou pra vocês na vida particular aí, então? Não sei, se apaga a luz rapidão. Apaga a luz. Não, brincadeira. Não, você tá perguntando se eu já masturbei com outras pessoas presentes dormindo? Okay. Talvez, mas consciente do que eu tava fazendo? Não, entendi. Eu acho. Gente, mas imagina. O cara pra negar uma punhetinha pro amigo tem que ser muito escroto, vai. Porra, tem que ser muito filho da puta, cara. Porra. Pô, na moral, toca uma aí pra mim, na brotheragem. Falta de cortesia. É o que eu sempre digo, copo d'água em punhetas não se nega a ninguém, cara. Eu discordo. Eu discordo bastante. Recebi propostas moralista. Que eu já neguei. Só moralista. Higiênica, na verdade. Mas aí, pega no meu pão aqui, então. Eita, safadeza. Nós vamos pro break, cara. Então, e aí, depois dessa safadeza, nós vamos para o nosso break. Fica com a imagem aí dessa punheta geriátrica entre os Beatles, cara. Fica imaginando essa safadeza nessa casa de repouso. E daqui a pouco a gente volta com Comedy Geek na Rádio Geek. Apaixonados por punhetas. Toque, toque, meu bem. Toque uma punheta retada.